Oi, gente, vou começar mais um vlog pra vocês. Hoje é segunda-feira? Terça? Segunda. Hoje é segunda-feira. Hoje a gente veio aqui na praia de São Francisco. Aí eu vou estar mostrando pra vocês, né, o nosso dia aqui na praia. Chegamos quase agora, né? Eu tô aqui com a roupa aqui ainda, porque eu fui me trocar ali, tirar o short. Eu vim já de biquíni, né? Mas aí eu precisava ir no banheiro. Achamos ali e agora estamos indo ali, eu vou mostrar pra vocês. Já mostrei um pedacinho aí, né, o Diego entrando junto com o tio. E a praia aqui, gente, é muito bonita. Só que deve ser muito gelada, mas é muito. Eu não sei nem se vocês estão me ouvindo direito, porque tá vento, né? A tia tá aqui, ó, dá oi, tia. Oi. A Laysa. Oi, gente. A Laysa está acostumada em vir aqui, né, em São Francisco. Eu e a tia somos novatas aqui. É. Conhecendo. Tem muito lugar bonito pra tirar foto, gente. Ó, gente, aqui as coisas que a gente trouxe, bebidas. Aqui tem pão, lanchinho. E é isso, né? É, salgadinho também tá aqui, ó. Aí nós, gente, cortamos dois chocotones pra trazer e esquecemos, né? Bonita. Nem escutou eu, mas tá bom. Que nós esquecemos os dois chocotones cortadinho, né? A tia coisa um guarda-sol aqui, né? Pra guardar o sol. Gente, eu trouxe água quente pra Joinville! Joinville não, gente, eu tô em São Francisco, porque como eu tô na Laysa de Joinville, eu falo Joinville, é Joinville. Aí, gente, eu trouxe água quente pra cá. Ai, Laysa, segura pra cair. Vem, se põe aqui no meu braço. Peraí. A Laysa agora vai tirar foto. Eu acabei de tirar, né, a Laysa tirando minha, e agora eu vou tirar dela. Gente, mas aqui tem bastante vento, sabe? A água tá gostosa, só que aí você entra e você fica com frio por causa do vento, não por causa da água. Tá deliciosa. É muito bom. É muito boa. Vai lá pra me tirar. Mas aí eu faço assim pra você. Vamos, Laysa! Vamos, tia! Vem! Vamos! Tô fora! Gente, já entramos bastante ali na praia, olha que bonito. Gente, eu nem sei se vocês estão conseguindo me ouvir direito, eu tô tentando tampar o vento aqui. Mas pensa numa água que tá gostosa, porque ela é bem forte. Aí a gente fica pulando, aí a onda bate.
Aí nem sente frio. Aí aqui, ó, vim mostrar pra vocês que tem um lugar aqui que fica umas corujinhas. Coisa mais linda, ó. Eu acho que essa daqui... Tia, ela não gostou de você! Na hora que eu vim sozinha, ela não fez isso. Ó, gente, uma corujinha. Eu acho que ela tá cuidando dos filhotinhos dela. Só que ela é bem pequenininha, ó. Oi! Tia, fala com ela pra ver. Não, Laysa, respeite, ó. Então, aprecie com respeito e amor. Não se aproxima, não estresse o bicho. A tia tá estressando ela, então vamos embora. Não gostou da tia! Ela não gostou da tia, Laysa! Meu Deus! E aqui, ó, tem uma... Não, mas ela vai ficar ali, ela volta. Ó, aqui tem uma homenagem aqui pra um surfista que eu não sei o nome. Homenagem ao surfista Rogério Zatar Júnior, ó. Tem gente que tira foto aqui. Muito gostosinho aqui, gente. Eu tô tentando filmar pra vocês, mas tomara que o áudio esteja saindo alguma coisa. Na onde? Agora? Agora a gente vai ver aqui, ó. Aí é esse nome aqui mesmo, Laysa? A prainha SF. Você sabe? Ah, São Francisco do Sul, Praia da Saudade. A gente vai subir lá em cima e mostrar a vista pra vocês, tá bom, gente? Quem fez a placa, Lula. Colocaram o nome ali, né? Vamos. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como que é o caminho, ó. Algumas pedras. A Laysa tá lá, porque ela é apressada. Aí ela tá lá. Na frente, né? Vixe, tem que subir isso aí? Será que... Isso aqui é aí mesmo, Laysa? É, né? Por aqui não dá, não? Nossa, Laysa, é aí mesmo? Tô com medo. Laysa, vamos tirar uma foto aqui. Meu Deus. Gente, nós acabou de subir aqui essa pedra, não sei como. Mas não é tão difícil, não. Mas olha essa vista aqui, gente. Meu Deus, Laysa, olha que lindo. Vem bem pra cá, cuidado. É. Nossa, mas é bem difícil, gente, ó. Você olha aqui, quando você olha aqui, já é o barranco. Ó, tem um pessoal ali tirando foto. E vamos embora, seguir a trilha devagarzinho. Gente, que lugar bonito, meu Deus. Mas eu só tô pondo a rabiola agora pra tirar foto. Agora só tô por Deus. Porque eu já me molhei. Já tudo, gente. Meu cabelo tá. O tio tá aqui, ó. Tia. Diego, anda pelo canto, gente. Perigoso. Ó, gente, estamos descendo aqui mais um pouquinho. Eu mostrei, né, a vista pra vocês. Véi, que lugar lindo, né, Ben? Ó, aqui tem uma aguinha aqui empoçada, né? Tipo uma piscininha. Mas é bem pequenininha, ó. Uma aguinha parada mesmo. Aqui tem um lugar também, ó. É tudo pedra, assim, ó. Porque aqui tem bastante montanha, né? Deu pra vocês perceber já, né? Mas o tio tá ali já. E eu e o Diego estamos aqui. O chapéu. Gente, eu tive que prender aqui bem preso no meu pescoço. Porque quase que ele vai embora. Olha o vento. Gente, muito vento. Esse chapéu aqui o Diego comprou hoje. Nossa, meu olho tá bem vermelho, né? Tá não. Não? Eu tô vendo aqui na câmera, parece que tá. Meio caído, né? Aqui. Também cada lapada que eu levei das... Oh, oh. Tá indo embora, gente. Oi? Meu Deus. Mas que bonito, velho. And when she loves me, when I'm young, this is long, this is long. Nós conseguimos ver o Lucas daqui? Eu ouvi. É um guarda-sol verde. Ele tá sozinho. Um guarda-sol verde. Ah, ele tá por ali, nós sabemos só. Olha que bonito. Aqui tem bastante navio, né? Bom dia, gente. Quinta-feira. Então, quinta-feira, estamos aqui no centro de Joinville, nesse momento. Oi! É, terça-feira!
Terça. Oxe, gente, eu falei no começo. Gente, é terça. Ignorem. Ignorem aqui, que eu tô louca. É terça, aí a gente veio aqui no centro conhecer. Ali, vamos no camelódromo agora. Lá vai a Lais. Vem bem, segue que o trânsito tá varado. Aí vamos lá no camelô conhecer e em outras lojinhas também. Aí eu vou mostrando pra vocês. Ontem eu não filmei mais porque chegamos podres, né? Não tinha condição nenhuma. Aí a gente não fez mais nada. Só jantamos, tomamos banho. Eu tive que comprar um remédio porque minha rinite atacou, né? Aí eu tive que tomar remédio, senão eu não dormia. Agora eu vou continuar o vlog hoje pra vocês. Ó, a gente entramos aqui. E aqui as lojinhas mais de eletrônico, cabinha de celular, sabe? Eu já coloquei minha máscara aqui, né? Mas é assim, ó. Ah, tem coisa de bolsa também. O Diego tá aqui andando. Ó, assim. Ah, bolsa não, né, amor? Tá com a bolsa em cima. Ó, gente, a praça aqui tá toda decorada para o Natal. Mas eu acho que tava tendo alguma coisa aqui, né, Lais? Eu acho que tá tendo alguma coisa aqui, ó, final de ano, né? Ó, aí tá a decoração ali. Tem essa estátua aqui, né? Olha, tem um trenzinho ali. Ah, não, aqui no meio não tem nada, não. Aqui o trenzinho mais de perto, mas eu acho que era alguma apresentação, porque não tem nada demais, né, assim. Ó. Entramos numa loja aqui, parece que tem bastante coisa legais. Acho que é aquelas lojinhas que tem de tudo, chama não sei o que lá, China. Mas como que é o nome daqui? Casa da China. Casa da China. Nossa, tem bastante coisa. Ah, ela é de dois andares, ó, tem escada aqui. Aí é aquela loja, né, meus amigos? Quase não pira. Eu achei lindo esse material aqui dessa garrafa, a cor. Muito bonito. Lá na frente tem só o copo, tava R$5,99 aqui. Esse com tampa tá R$13, ó. Aqui o copo que eu achei bonito. Achei bonito, ó. R$5,99. Ah, esses. Ah, eu adoro isso, né? Mas é caro que dói. Os potes de mantimento. De guardar. Olha, esse já vem com macarrão. Já leva o macarrão junto. Ó, esses potes sim, tá R$28. Tem assim, esses daqui, ó. E eles colocam já pra demonstrar, né? Ó, esse sim, de girar. Nossa, que legal. Adorei, gente. Ó, esse aqui gira também. Aí abre o buraquinho. Cadê o buraco? Aqui, ó. Gostei. Muitas coisas. Coador de café. Os escorredores. Daquele porta-papel, né? Que lindinho, né? Bonito, né? Mas eu já tenho, né? Mano, o seu é paraguaizinho, né? Tá barato, né? Dispensa 19. Não, só se eu levar e deixar guardado pra quando o meu tiver pior. Isso. O meu ainda tá bom pra usar, Diego. Vem não. Ele tá desencaixando. Não, não. Tá não, bom. Tá bom, não, meu. A válvula dele tá ruim. A válvula do meu tá ruim? Tá. Tá não. Bonito esse. Mas. Leva isso. Essa cor aí? O meu lá é branco, né? Vamos ver as patinhas. Olha que. 370 tá R$13. 310 ml. Adoro, gente, esses potinhos. Mas aqui tá 24 de 600. Nossa, que barato. 24 16 de 510. Tá barato. R$17. Nossa, eu vou levar, eu acho. Acho que é porque essa marca não é muito conhecida, ó, Fratelli. 510. Não, 630 essa. 510 é a quadradinha aqui, ó. 510 essa quadradinha. Nossa, tá na promoção. Tá R$13, ó. Acho que eu vou levar uma. Uma só. Gente, eu tô aqui provando uns biquíni, ó. Eu já provei um, já tirei. Mas eu tô mostrando isso pra vocês que eu lembrei. É, eu provei esse roxinho.
Só que o preto tá um pouquinho maior. Eu provei esse, tá vendo? Agora eu vou provar esse rosa, mas eu sei que eu não vou gostar por causa do bojo, que tá tudo amassado. Tá amassado, né? Ó, gente, eu sabia, olha aqui, dá pra ver de longe. Tá muito amassado. Não, mas não se compara isso. Ó. Mas eu gostei mais do roxinho, mas ainda não sei se eu vou levar, porque eu vi um daqueles modelinhos que é assim, sabe? Um Vzinho. E eu gostei, aí eu não sei. Eu vou experimentar o da mulher lá. É. Mas esse daqui eu já sei que tá aqui, né? Se tiver até eu vim. Mas acho que vai estar assim. Tá, os biquinhos estão saindo R$50, ó. Gente, eu acho bonito aqui, ó, as estruturas. Daqui é loja, ó. Mas lá em cima, olha. Aquelas estruturas bem antigas, ó. Parece que nós estamos numa cidadezinha da França. Ó, pra cá também, ó. A estrutura é diferente. Ali na frente. O ônibus passa bem na hora que eu vou filmar. Mas olha, a noite deve estar bonita aqui acesa, né? Ó, gente, o jeito que ficou esse. Olha. Ai, ficou lindo, ficou lindo. Ficou? Ai, cara, engraçado. Só que aí vai ficar da minha marquinha, vai. Coisa. Vai ficar com a marquinha dele. Mas aí ficou lindo, ficou lindo. Ficou lindo, lindo. Quanto que é isso? 50. 49. Tá, não, acho que eu vou pegar ele mesmo, que eu gostei. Gente, eu provei esse azul aqui também, porque aquele outro lá ficou muito caro. Mas não gostei, a qualidade é diferente, né? Por isso que aquele lá é mais caro, porque a qualidade é outra. Ó, coloquei outro modelinho aqui, gente, esse vermelho. Ficou bom, mas eu acho que aquele roxinho da outra loja que a gente viu ficou melhor. Mas eu gostei desse também. O solto fica bonito. Paramos agora, gente, uma e pouco pra almoçar. Peguei um estrogonofinho aqui de carne, arroz. Essa carne. Pode pôr, moça. Aí eu acho que é maionese, purê, linguiça. Esse aqui é peixinho. O Diego já tá comendo. E agora eu vou almoçar. Aí aqui tá R$17,90. É livre. Aí o meu eu peguei por quilo porque eu vou pegar só esse daqui. E o suco. Ô, guaraná, gente. A Laysa pediu um suco ali, quase derramando, colocando gelo. E é o pratinho dela aqui, ó. Gente, a Laysa fez eu levantar pra pegar pro canudo, sendo que tinha ali, ó, no negocinho. É, deixa eu ver. Agora eu vou comer, já mostrei aqui seu prato. O Diego já tá acabando de comer, a tia também, o tio, meu Deus. Gente, chegamos aqui agora na loja do 12. Olha, tá champanhe, 2 por 12, que legal. Nossa, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eu tava olhando essa taça aqui, ó, 2 por 12 de champanhe. Nossa, que bonito. Ideia de colocar bebida. Aqueles homens que colocam uísque dentro. Olha, tem as coisinhas. 2 pratos de pizza por 12. Nossa, tem bastante coisa legal aqui, gente. Olha essas taças. Uma mais linda que a outra. Olha. Aí tem essa amarela holográfica. Que lindas. Meu Deus. Olha, 2 peças por 12. Gente, que barato. Estou impressionada. Olha esses baúzinhos. R$12. Nossa, minha mãe ia pirar aqui. É melhor. Olha, 3 por 12. Olha essas. Nossa, que bonitinho, Diego. Olha essa. Que linda. Ó, essa sim. Gente, que linda. Gente, chegamos. Agora deve estar dando umas 5 e pouco já. Aí a gente já descarregamos as coisas do carro. Fizemos algumas coisas. As minhas comprinhas, gente, eu não vou mostrar pra vocês aqui. Eu vou mostrar só quando eu chegar lá em casa. Mas não, mas eu vou mostrar a sua. Não, vai ficar muita coisa. Não. Aí a minha, eu vou deixar vocês um pouquinho curiosos, né? Vou mostrar só lá em casa, porque tá tudo na sacola. Aí eu vou deixar tudo guardadinho no cantinho, né? Senão eu vou ter que tirar da sacola, coisar e mostrar pra vocês, sabe? Aí eu vou deixar na sacola certinho, no cantinho, pra não fazer bagunça. E chegando em casa eu mostro pra vocês. Aí hoje eu vou mostrar só as coisas da Laysa, porque nós estamos arrumando aqui. Ela comprou uns varão.
Aqui dentro é um pouquinho mais escuro. Porque as cortinas dela tava sem varão, tava tudo pendurada. Aí, aí ela comprou os varão hoje e colocou. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, já tinha os coisinhas, né? O antigo morador deixou e levou o varão. Não sei qual é a lógica, né? Mas ele... Ou não sei se quebrou também, a gente não sabe, né? Aí combinou com a parede. Aí o tio tá medindo ali, vai colocar o varão. E aqui tá as comprinhas, ó. Isso tudo aqui da Liza. As minhas tá aqui, mas como eu falei pra vocês, eu vou deixar no cantinho ali, porque eu tenho que levar embora. Então, eu não vou bagunçar, tirar tudo pra pôr de novo na sacola. Então, vai ficar tudo na sacola. E em casa eu mostro pra vocês. E aqui é a da Liza. A tia também já arrumou a dela, ó. Da tia tá aqui, ó. Aí nós vamos deixar tudo no cantinho, né, tia? E pronto, pra levar embora. E as da Liza, quando ela pegar, eu mostro pra vocês. Fazer o quê? Vai ficar bem bonito aqui, ó. Fica menos, como é que fala? Essa daqui não tem nada a ver uma com a outra. Aquela ali que você tá disfarçada. Não sei, o que tem dentro? Da China, né? Essas coisas da China. É, eu tava vendo o carro. Ah, outra marca. Essa mesa pomba, menina. Já organizei as coisas ali, agora a Liza vai mostrar as comprinhas dela pra vocês, né? Já que eu não vou mostrar a minha agora, ela vai mostrar a dela. Aí, ah, eu não mostrei pra vocês que ela trocou a cortina aqui do quarto, mas depois eu mostro que eu vou mostrar. Aquela trocou lá, eu mostrei já a gente trocando, né, ali. Porque ficou melhor do que a laranja que tava. Acho que ficou ornando melhor ali, sabe a sala? Aí agora ela tá aqui desembalando, minha filha, um mundo de compras, gente, vocês vão adorar cada coisa, né, Liza? O rim ficou lá. O rim ficou lá, mas era coisa que você tava precisando pra casa, né? É. Boa. É, e eu também, comprei coisa que você tava precisando, principalmente tapete, gente. Meus tapetes tá tudo se acabando, aí eu aproveitei pra comprar. E ela comprou o tapete, comprou várias coisas. Aí ela vai mostrando aqui. É, o varão. Olha. Das cortinas, porque tava tudo... tava tudo pendurado, né? Aí agora colocou o varão. Gente, vocês não reparam que eu cheguei da rua, meus cabelos já tá tudo pra cima, eu tô suada. E aqui é a realidade. Pode começar, gente. A Liza vai mostrar as comprinhas dela pra vocês. Pode começar? Pode começar. Esse negócio aqui, gente, pra limpar sofá, né? Muito bom. E eu fiquei com ódio porque eu comprei daquela menorzinha, paguei 17. Só que a minha é bonita também, né? A cor dela. E a sua deve ser um pouco melhor qualidade, né? Não, mas é quase a mesma coisa, porque ela é bem macia, ó. É. E a minha também é macia. Só que eu acho que o do cabo... É que não é só pegar aqui, né? É. Mas que o cabo dela é menor. É. Ah, é. O cabo da minha é menor. É. Mas... aí eu paguei 12, a menina pagou 17. É, 12 reais. É, eu vou falar nessas comprinhas que você vai mostrar. Mostra tudo do 12, né? É tudo 12 aqui. É, o que ela comprou. É. Ela deixou o rim lá. R$3.000 lá. Misericórdia. Comprei esse pote, porque eu preciso de potes grandes. Em casa eu só tenho potes pequenos, porque o meu armário é pequeno. Aí eu comprei esse que vem 2. Aí, ó. Aí, gente. Aí e é bonito, é. É. Desse tamanho. Ele fecha bem. É. E é bonitinho. E é bom. É. Aí outro pote, esse aqui. Uma saladeira, né? Assim, é, dá pra temperar carne também, né? Porque meus potes é pequeno. Eu não compro carne, mas tudo bem. Uma vez ou outra acontece esse evento. Aí eu comprei esses potes aqui, ó. Que chama hermético. Pote hermético. Hermético. Ele fecha bem, né? Botar açúcar. Ela comprou da tampa branca para açúcar. E da tampa azul para o café. Eu queria branco, mas ele me falou que ia ficar sujo de café. Manchado. É, com o tempo encarde, né? É. Daí eu comprei essa aqui. Aí eu peguei esse porta-detergente aqui, que tem a buchinha aqui. É que o dela só tem de pôr detergente. Ele é só o detergente, ele não tem o encaixe da buchinha. Aí eu peguei esse... kit Darcy. É um negócio pra você botar na pia. Aquele elefantinho, gente, que é mó bonitinho. É, que você vai cozinhar, você bota aqui o talher que fica escorrendo, né? Não, quando você lava a louça, coração. É? É. Eu achei que era pra quando eu fosse cozinhar, botar você também. Não! Doida! É, eu ia usar pra isso. Não. Mas é bom pra isso também. É. Tipo assim, você lavou os garfos, as facas, aí você coloca pra escorrer aí. Aí ele sai pelo biquinho aqui, gente, ó, a água.
Eu ia usar quando eu fosse cozinhar. Ia manchar tudo. Não, mas ia manchar tudo porque dentro é branco. Não, mas eu acho que dá pra usar assim também, não dá? Não. Eu comprei esse copo aqui, gente, porque eu gosto muito de fazer caipirinha. Daí é bom pra chacoalhar assim, ó. É um copo, não é um copo de shake, falam, né? Aí eu comprei, agora é pros meus cachorros, tá? Meus bichos. Eu comprei pros meus bichos esses brinquedos. Esse aqui é um pente, vou abrir pra ver como é. Ai, que legal. Quero ver se você vai pentear eles. Pentear eles, ó, que saiu pelo. Ai, que legal, mas eu não vi. R$12, eu pentei assim, gente, solto o pelo aqui. Nossa, que legal, vou ter que voltar lá. Aí eu guardo. Aí eu comprei esse negócio. Esse também eu queria comprar um para Ariel, mas... Ah, eu acho que a Ariel ia brincar. Se a Ariel não brincasse, a Marie brincava. Eu não sei se meus gatos vão brincar, né, gente? Porque os cachorros gostam de coisa que não pode, né? É, gato. Aí tem isso. Aí eu comprei esse ratinho também. Tem alguém aí que os cachorros estão latindo? Eu comprei esse ratinho aqui, gato. Se chacoalha, ela faz barulho. Pro cachorro. Esse pneu, que eles podem morder assim, forte. Essa corda aqui. Com a bola. Ai, que bonitinho. E daí eles vão destruir em um segundo. E daí foi isso. Ai, tem meu o lixo. Ah, não, tem um monte de coisa aí. Se ela está loucona. Calma. Eu comprei um lixo pra minha cozinha. Eu vou tirar esse adesivo. Ela queria o preto, né, gente? Mas não tinha. Ai, não tinha preto, gente. Porque vermelho não combina nada na minha cozinha. Vamos ver se eles vão brincar. Ó, como é que é ali? Mas eu acho que a Ana Catarina vai brincar. Ela tá entendendo já o esquema. O Thais também. Ela vai brincar. Ai, que fofinho. Ela vai brincar. Vai. Olha lá. Olha lá. Olha lá, o Thais brincando. Brinca, filho, pra elas verem. Boa. É. Pelo menos o dinheiro foi bem. Eu acho que ele vai brincar sim. Daí, né, comprei esse lixo, tô tentando tirar o adesivo aqui. Ele é de 10 litros, né? 10 litros. Ele é bem bom esse material, né? É da Jaguar, a marca boa. É. Essa marca aí, vixe. Então, gente, eu comprei esse porta-louças aqui, ó. Vou tirar aqui. É que minha pia é pequena. Eu tinha um escorredor, mas não deu muito certo. Aí eu joguei fora. E que ocupava muito espaço na pia também. Aí eu comprei esse negócio aqui, né, que é bom pra quando for botar, bota embaixo da luz. É, porque ele suga água. É, né? Eu preciso desfazer isso aqui. Aí ela deixa em cima da pia, aí não suga nada. É, ó. Aí ele assim, ele vai sugar vai esse sugar, material, ó. É. E daí, né, com minha pia pequena, deve ser melhor. É barato, gente, porque esse negócio aí é caro, viu, em outras lojas. Ana Catarina subiu aqui, já tá curiando as coisas. É, né, filha? Parece Ariel. Ariel, quando tá tem coisa nova em casa, ela fica assim. Aí temos um tapete lá pra fora, os cachorros vão carregar, gente, eu sei, mas eu tento comprar tapete lá pra frente. Temos esse, casa mais amor é igual a lar. Lindo. Maravilhoso, e é bem gostosinho, né, esse tapete? É bom. Ela se assusta muito fácil, gente. Ela quer ver as coisas e ela mesmo se assusta. Esse aqui eu comprei pra botar na cozinha ali. Ai, eu não sei se é muito bom. Mas pelo menos, né, não fica molhaceira na cozinha. Porque, né, eu lavo louça, eu lavo a cozinha inteira, gente. Aí isso aqui é bom, né, pra não ficar pisando na água. Nós já vai colocar lá, né? Já. Menina, vai combinar com as cortinas. Vai. É. Gente, esse tapete é muito lindo, né? Ai, eu tô com dó de botar lá na frente, porque os cachorros... Não, você quer pôr na frente? É. Não, coloca no banheiro. Não, já tem tapete pro banheiro. Não, nós vamos ver outro lugar pra apanhar lá. Dá pra pôr assim, na porta da cozinha ali, né? Tipo, pro lado de dentro, não pro lado de fora. Isso. Né? Porque pra passar... Ou na frente da geladeira. Porque nunca para pro tapete ali, porque... É, na frente da geladeira dá pra apanhar também, porque eu acho. Tem que limpar o pé, gente, pra limpar o pé, senão a casa não para limpa. É. Aí, aí eu boto tapete na porta da cozinha, mas nunca tem. Esse aqui é o outro, marronzinho. Bonito. Lindo, né? É. Então, de tapete foram esses. Então, aí do 12 foi isso, né? Acabou no 12. Acabou do 12. Vamos contar pra ver quantas peças tem? Uma, duas,
3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 peças. Eu já contei, mexer? Já. Então foi 18 peças. Uma lapada. Fazem aí, gente, 18 vezes 12. Agora eu vou mostrar o meu biquíni que eu comprei. Muito lindo, R$50. Bem simples, gente, porque eu já tenho alguns de cortininha. Aí eu peguei esse modelo. Asa Delta que foi, né? É. Ficou bonito? É, gente. Assim. A Aline vai filmar um dia aí com eu com ele. É. O dia que nós for pra outra praia. É, muito bonitos. E daí a gente foi no mercadinho. Falta o cloro gel que tá lá no banheiro já. O que? O cloro em gel? É. O cloro em gel. Uhum, no mercadinho a gente pegou um sapólio. Pegamos 4 sabonetes desse e 2 desse. Dá 6 sabonetes. E eu peguei um gel pro Rodrigo. Eu ia falar Diego. Um gel pro Rodrigo. E o cloro em gel que está lá dentro do banheiro. E cerveja também. E cerveja. E Coca-Cola que já tomamos. É, e é isso, minhas compras. E essas foram as comprinhas. Muitas comprinhas, gente. Ó. Muitas. Agora a gente vai organizar tudo no seu devido lugar. É, tem que pôr tudo. Aí vai pôr o tapetinho e vai ficar muito fofinho. Vai. Gente, a gente esqueceu de mostrar esses dois produtos meus. Foi na Casa China. Eu peguei um triturador de alho. Ela tinha mostrado pra vocês. Porque o meu quebrou. Aí ela pegou esse da linha, né, que é toda... Sei lá. É, sabe, né, gente? Acho que é reciclável e tal. Aquele meu assim, gente, sabe, de puxar a cordinha, quebrou. Aí quebrou. Aí eu comprei esse, porque aquele lá não é muito barato, né? Aí eu comprei esse kit italiano aqui, deixa eu... Você consegue abrir, né? Não, tem que te cortar. Pegar a tesoura, eu já mostro pra vocês. Ó, gente, como é que tá aqui na Liza antes da gente colocar as coisas, ó. Porque não tem nenhum tapete aqui no chão. Aí qualquer coisinha suja, sabe? Qualquer pingo já mancha o chão. Então nós vamos colocar os tapetinhos aqui. E ela abriu aqui, ó. Que ela já tava esquecendo, né? Ó, o joguinho de colher. É daquele madeira, daquele material igual o negocinho de alho aqui, ó. Biodegradável, sei lá. Não é biodegradável, esqueci agora. Mas é bem bonito, ó. Vem esse daqui de fritura, colher... Tipo um garfo e a concha, né? E é bom que você pegou vermelho, que coisa de molho mancha, sabia? Ah, e combina com a panela. E combina com a panela também. Gente, olha o tamanho dessa pizza que a Liza pediu, tamanho família. Olha só o tamanho. Muito grande. Quantos pedaços que é, Liza? 20 pedaços, meus amigos. 20 pedaços. Pronto, agora essa daqui é de estrogonofe. Qual é essa, Liza? Brócolis cremoso. Margarita. Calabresa? Não, essa é de quê? Lombo. Isso aí. Peguei aqui, ó, a de estrogonofe de frango. Agora, brócolis cremoso, essa daqui. Já comi a outra. E tá assim por enquanto. Gente, já comemos a pizza, tava maravilhosa. E eu esqueci de mostrar, né, a cozinha da Laje lá com tapete. É que hoje nem deu tempo, porque já estamos em outro dia. Mas quem sabe no próximo vlog. Mas ficou bem bonitinha a cozinha dela, né? Com tapetinho e tudo mais. E a pizza tava muito boa também. Só a de estrogonofe que não tinha muito... Não parecia muito estrogonofe, sabe? Parecia de frango, normal. Mas é isso, gente. Gostei muito. E a pizza saiu... Veio a pizza e o Guaraná. E ela é bem grandona, sabe? É bem maior do que as que vem de lá. Aí deu R$70 tudo. Ou R$75 com a taxa de entrega, um negócio assim. Né? Aí veio a pizza e o Guaraná. A pizza com 20 pedaços e o Guaraná. Aí sobrou, né, gente? Aí guardei. Mas eu vou finalizar esse vídeo aqui. Espero muito que tenham gostado. Ele deve ter ficado gigantesco. Mas eu espero que tenham gostado, tenham assistido inteiro e até o final, né? Porque eu tô gravando tudo pra vocês. Não sei se vocês gostam, gente, de vídeo muito grande. Mas provavelmente esse ficou grande. Eu tô cansada, por isso eu tô com essa cara aqui. E então é isso, não esquece de deixar o like aqui pra ajudar o canal, de comentar o que vocês acharam do vídeo, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, compartilhar esse vídeo pra ajudar o canal, ativa o sininho de notificação pra quando eu postar o vídeo, o YouTube avisar vocês, se ele não avisar tem vídeo aqui quarta e domingo às 16 horas, tá bom? Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo!